Olá, muito boa noite. É um prazer ter vocês aqui com a gente. Eu sou Zâmara Cristina, hoje estou como coordenadora de extensão do campus. Estamos aqui com a Suzana Grimaldi, que estará hoje, ela é pedagoga, estará hoje conduzindo as nossas apresentações orais. Eu gostaria muito de estar aqui para agradecer, né, esse momento, porque é um momento muito importante para o campus. É um momento que realmente a gente traz o que está acontecendo na comunidade, dos projetos aqui para dentro da instituição, né? E é muito importante a gente fazer essa troca, porque mostra como que hoje, né, com todos esses adventos que nós tivemos aí, a gente ainda está evoluindo, né, com os processos durante a pandemia. Eu quero agradecer imensamente a Prefeitura Municipal de Venda Nova do Imigrante, né, que com contato com a gente comprou essa ideia da gente fazer essas apresentações orais aqui junto com o desenvolvido aqui no município. Então, muito obrigada por vocês que vão estar aqui, muito obrigada a vocês que estão acompanhando a gente no YouTube. Nós temos certeza que vai ficar para a história tudo que vai ser apresentado aqui. Suzana, muito obrigada, tá? Por você estar aqui com a gente, acompanhar aí, que é bem a sua área, né? Você vai estar aí Estou navegando bem na sua feliz. área. Então, com certeza vai ser ótimas experiências, né, Suzana, que a gente vai ver aqui. Certamente, certamente vocês vão gostar bastante. Muito Obrigada, obrigada, Zâmara. gente. Bom evento para nós. Lembrando que amanhã, quarta-feira, temos mais e quinta também. Então, olhe lá nossa programação para ver o que vai acontecer nos próximos dias. Um abraço e bom evento para todos. Obrigada. Boa noite, pessoal. É um prazer estar aqui com vocês mais uma vez nessa quinta edição da FESTAC. Mais feliz ainda estou por poder estar aqui nesse momento de apresentação de trabalhos realizados por profissionais da educação infantil e alfabetização, que é minha área, né? É onde eu me encontro. Trabalhei durante muito tempo com educação infantil e alfabetização. Sei bem das dificuldades, mas também das delícias, né, de ser professora nesse período, assim. Começo dizendo, fiz um textinho aqui, né, porque é uma citação de uma pessoa que eu gosto muito, para não perder, né. Então, assim, tô fazendo uma colinha por causa disso, senão a gente acaba falando diferente, né. Então, primeiramente, queria agradecer, né, a presença de vocês que estão aqui conosco hoje, mais uma vez, prestigiando a FESTAC, que também é um evento que vem se reinventando a cada edição, né. Esse ano é a segunda vez que a gente está nesse formato online, atividades remotas, né, como a gente chama. Não é fácil produzir esse tipo de evento, mas a gente tem conseguido, né, ao longo desse mais de um ano, né, se entender e se reinventar nessa dinâmica. Então, muito obrigada pela presença de vocês aqui. Novamente, né, esse ano a gente conseguiu, nesse movimento de reinvenção da FESTAC, que a gente conseguiu trazer de novo essa sessão de apresentação de trabalhos, num novo formato, um pouquinho mais enxuto, né, do que o que a gente fez em 2019, mas com o mesmo objetivo, né, que é divulgar esses trabalhos, não é? Que é promover esses encontros e esses reencontros, promover esses debates que são tão importantes para o nosso crescimento como profissional e como estudante também, né? Então, espero que vocês aproveitem bastante esse momento aqui hoje. Nessa edição, especificamente, esses encontros e esses reencontros que eu estava falando com vocês serão com a prática pedagógica, serão encontros e reencontros com a profissão docente, com o ser professor, com o ser professora, né? Com esse cotidiano que há um pouco mais de um ano tem tirado o nosso chão pela situação que a gente tem vivido, né? E é muito importante ver nesses trabalhos que vocês terão a oportunidade de conhecer hoje, o quanto a gente se reinventou,
e mudou posturas, mudou pensamentos e foi para fazer, né, a diferença para aquele nosso aluno que está lá na casinha dele, porque precisa, mas que precisa da gente também, de alguma maneira, próximo a ele. Né? Então, nesses trabalhos, vocês vão sentir um pouco isso, um pouco o quanto essas professoras conseguiram. Mas é só uma amostragem, né? A gente sabe que todo mundo aí, cada um no seu cantinho, precisou se reinventar. Essa sessão vai ser dividida em dois blocos, tá? O primeiro bloco, a gente vai ter três trabalhos. Nesse primeiro bloco, a gente vai ter trabalhos que vão versar sobre meio ambiente e sustentabilidade. Esses trabalhos foram realizados em turmas de educação infantil e alfabetização, né? Fundamental 1. No segundo bloco, nós vamos ter dois trabalhos que o foco deles, né, mais especificamente, é o uso dessas tecnologias digitais na educação infantil. E eles vão trazer experiências do uso dessas tecnologias para continuar promovendo a leitura, né, e para continuar trabalhando com conceitos matemáticos por meio das tecnologias digitais, que foi o que a gente precisou aprender, né, nesse cotidiano que a gente tem vivido. Intercalando, né, esses blocos, nós vamos ter os momentos para as perguntas, tá certo? Então, eu vou pedir a todos vocês aqui que façam as perguntas no chat durante as apresentações, tá bom? E aí, aquelas que a gente não conseguir responder, porque a gente sabe que temos aí um limite de tempo, não é? Aquelas que não conseguirmos responder, a gente encaminha para as autoras, e eu tenho certeza que elas vão ficar bem felizes, assim, em compartilhar um pouquinho mais do trabalho delas com quem se mostrar interessado por aqui, tá bom? Agora eu vou falar um pouquinho de mim, antes de chamar as meninas, porque ler esses trabalhos foi muito bom para mim, né? Eu gostei demais, e me trouxe um sentimento que o Miguel Arroio, lembra que eu falei que eu tinha feito uma colinha aqui? Então, que o Miguel Arroio traduz muito bem no livro dele, Ofício de Mestre, né? Ele diz assim, voltar ao magistério é voltar a um dos lugares que mais mexem conosco, porque somos professores. Voltar ao magistério é lembrar a nossa própria história, é reencontrar colegas de escola, de área, de rede, é lembrar projetos, inovações e transgressões pedagógicas, onde reinventamos o sentido para o cotidiano do nosso ofício, ofício de mestre. E esses trabalhos me fizeram voltar ao magistério e relembrar a minha história. E tenho certeza que vai fazer isso com muita gente que está assistindo a gente e que, assim como eu, né, foi professora lá nos anos 80, 90, né? Eu estava lá em 94, eu estava trabalhando com educação infantil e alfabetização, então eu me vi bem, foram mais de 20 anos com esse público, então foi muito bom, né? Então vocês terão essa oportunidade de ouvir essas experiências que são riquíssimas e que demonstram essa reinvenção do nosso cotidiano, né? Do nosso ofício. Essa reinvenção nesses tempos tão difíceis que a gente tem vivido com a pandemia da Covid-19. Os trabalhos que vão ser apresentados aqui, como eu disse, são só uma pequena demonstração, né? Uma pequena amostragem, são só 5. Mas mostram o quanto a gente é resiliente, persistente, o quanto a gente se adapta, né? O quanto a gente tem essa capacidade de se adaptar, de se reinventar, de reinventar a nossa própria prática, mas também de manter a esperança. A esperança, não a esperança de ficar sentado esperando, né? Mas a esperança de Freire, a esperança de esperançar, animar e se animar, de se estimular e de se sentir estimulado, se estimulado a agir e a se reinventar. Então, gente, animem-se, porque nós temos muita coisa boa aqui por vir. Minhas congratulações e minha gratidão às autoras pelo belíssimo trabalho, pela partilha que vão nos proporcionar agora. Vem aí
muitas reinvenções pedagógicas. Vou chamar agora, com todo carinho, as nossas autoras do primeiro bloco, e aí a gente segue depois com o próximo bloco, tá certo? Vou chamar agora para dividir essa tela comigo, Cleidiane Ferreira Tiengo, que é minha coleguinha já há muito tempo, a gente se encontra em vários eventos, em várias formações. Cleidiane, vem para cá. Edilene Machado dos Santos também faz parte desse mesmo trabalho, não é? Com Cleidiane. Cleidiane deve estar chegando aí. O trabalho da Cleidiane e da Edilene vai falar sobre as contribuições das plantas, né? Da horta, como é que a gente pode trabalhar com isso na educação infantil e quanto elas ajudam o processo de ensino e aprendizagem. Bem-vinda, Edilene. Vamos continuar aqui chamando a Débora Vieira da Silva, que vai apresentar o segundo trabalho da noite, que também é da educação infantil, né, Débora? Vai falar também do meio ambiente, de como a gente pode trabalhar com isso com crianças bem pequenas, de 1 ano, né? Não estamos falando lá dos adolescentes, não, estamos falando dos pequenininhos, né? Então, é possível e como é possível. A Débora também vai trazer uma experiência para a gente. Fechando esse terceiro bloco, a gente vai ter o trabalho de Patrícia Ferreira. Patrícia está aí, vem para cá. E Lucélia das Dores, estão juntas, Patrícia e Lucélia, estão juntas aqui na mesma tela para vocês, vão apresentar um trabalho que fala sobre um projeto consumo consciente, e que é bem legal também, né, da gente ver como isso pode acontecer com os pequenininhos, não é? A Cleidiane, ela caiu, teve um probleminha de conexão, mas a Edilene está aqui, né, representando, as autoras desse primeiro trabalho. Para vocês conhecerem todo mundo, eu vou continuar chamando as do segundo bloco e depois a gente fica só com quem vai fazer a apresentação, tá certo? Vamos continuar chamando aqui. Alcione? Alcione? Tá aí? Ótimo! Alcione de Fátima Santos, muito bem, Alcione, boa noite. Alcione fez um trabalho com a Sandra Spadetto, não é? A Sandra também estava na sala, não sei se teve problemas de conexão. Ah, a Sim, Sandra está aí isso. também, muito bem. E esse trabalho vai falar sobre a matemática, o Tá uso das aberto aqui. tecnologias para ensinar matemática de longe para as nossas criancinhas. Como vai ser isso? Vamos ver. Eu achei muito legal, tenho certeza que vocês vão gostar. Mas não é só matemática, não. É matemática e música. Matemática e música. E o que mais elas vão inventar para a gente, vocês vão ver daqui a pouquinho. Finalizando, o último trabalho da noite é o trabalho de Danusa, Graziane e Neide Laura. Estão todas juntas aqui. Muito bem. De máscara, tá vendo? Que coisa chique, de máscara, muito bem. E que vão apresentar para a gente um trabalho que usa as tecnologias, né? Que é o que a gente tem usado hoje, a gente não tem como fugir muito disso, mas para continuar levando a leitura para as nossas crianças da educação infantil. Então, tem muito trabalho legal por aí. Meninas, muito obrigada pela presença de vocês aqui hoje, por terem disponibilizado aí os trabalhos de vocês para compartilhar com os outros colegas. Vamos dar início, então, à apresentação. A Cleidiane não está na sala. Edilene, consegue ligar e fazer a apresentação? Como é que vai ser? Ah, está na sala, está na outra sala. Achei. Achei a Edilene. Edilene conseguiu voltar, que ótimo. A Cleidiane conseguiu voltar, a Edilene está aqui também. Então, agora, menina, que apenas a Edilene, né, e a Cleidiane fiquem na sala conosco para poder fazer a apresentação do trabalho delas. As demais voltam daqui a pouquinho para a gente continuar essa conversa, tá bom? Muito bem-vindas e muito obrigada.
Edilene. A Edilene Machado dos Santos. Se eu tiver com alguma informação incorreta aqui, Edilene, você me corrige, tá bom? Porque eu só vou falar um pouquinho da sua formação, tá? Ela é formada em Serviço Social e Pedagogia, mestre em Educação pela UFES. Muito bem, parabéns. É pedagoga e atua na educação infantil. Certo? Certo, Edilene? Certo? Ótimo. A Cleidiane Ferreira Tiengo, como eu falei, a gente já se encontrou em outros eventos, né? Em outros cursos que a gente faz. Ela é licenciada em pedagogia, é pós-graduada em educação infantil e alfabetização e letramento, e é professora na Escola Municipal de Educação Infantil Antônio Roberto Feitosa. Certo, Cleide? Certo? Então, agora, meninas, Edilene e Cleidiane, vocês vão ter 10 minutinhos, né, para fazer a apresentação de vocês. É com vocês, a tela é de vocês, o palco é todo de vocês. À vontade para a apresentação. Só um minutinho que a gente vai colocar aqui. Esse aí mesmo. Aí eu posso começar. Boa noite. O trabalho que a gente vai apresentar se chama A Revitalização da Horta enquanto Processo de Ensino e de Aprendizagem Infantil. As autoras fui eu, Cleidiane Ferreira Tiengo e Edilene Machado dos Santos, da Escola EMEI Antônio Roberto Feitosa. Vocês estão me ouvindo? Ai, eu não estou conseguindo mudar aqui. Em junho deste ano, as professoras da Educação Infantil da Escola Antônio Roberto Feitosa iniciaram a sequência didática Cuidado com as Plantas, tendo como público-alvo as crianças de 3 anos. Essa proposta pedagógica busca contribuir com o entendimento de que somos parte da natureza e que a educação é uma forma de intervenção no mundo. A justificativa do nosso trabalho. Esse estudo se justifica pelo fato de despertar nas crianças o interesse pelas práticas em educação ambiental, possibilitando as vivências e experiências de aprendizagem coletivas que evidenciam os saberes e fazeres que atravessam os seus cotidianos. Esse trabalho também possibilita alternativas de ser, estar e de existir com o ambiente em que vivemos. Os objetivos: descrever as semelhanças e diferenças entre as características e propriedades das plantas, compartilhar as noções de cuidado com as plantas e ordenar, seriar ou classificá-las considerando tamanho, peso, cor e formas, problematizar acerca das contribuições pedagógicas e ecológicas que estão sendo praticadas pelos estudantes da educação infantil nos cotidianos escolares a partir do cuidado com as plantas. Metodologia. Para a realização deste trabalho, dialogamos com a pesquisa qualitativa, descritiva e de campo e com aproximações da pesquisa com os cotidianos. A coleta de dados se deu por meio de rodas de conversa, contação de história, preparação de chás, musicalização, vídeos educativos, cartazes, cultivo da horta e etc. As aprendizagens, né, que nós possibilitamos às crianças nesse trabalho, elas aprenderam a cantar músicas relacionadas ao tema, realizaram contagens, confeccionaram sementes e frutos com papel crepom. Trabalhamos a linguagem sensorial através do contato com a terra, percepção dos diferentes tipos de plantas, flores, frutos, raízes e sementes, a escutar os diversos sons presentes na natureza e cheirar as plantas e a degustarem os alimentos. Buscamos compartilhar o entendimento de que estamos imersos em tudo que é natureza, pois a terra é um organismo vivo de onde floresce a vida e as plantas produzem os nossos alimentos, remédios, água e oxigênio. Possibilitamos o
o desemparedamento das crianças, potencializando o seu encantamento pela paisagem e os territórios que habitam. Então, neste trabalho, né, nós levamos as crianças a aprenderem fora do espaço da sala de aula. Nós levamos elas para o lado de fora da escola para perceber, né, que onde nós vivemos, a escola que nós estudamos, é a natureza em que vivemos. E que nesse espaço nós podemos aprender a cuidar, né, da natureza, a cultivar plantas, e nesse sentido aprender a cuidar de si, a cuidar do próximo, a cuidar da terra, a ver a plantinha crescer, né, quais os cuidados que as plantas precisam. O trabalho coletivo também esteve presente, né, porque tudo nós fizemos juntos com as crianças, e nós alcançamos esses resultados, ó. A revitalização da horta da escola, que não estava sendo utilizada como prática pedagógica em 2020, porque estávamos atuando de forma remota devido à pandemia, a mobilização dos pais, alunos e funcionários que contribuíram com a doação de terra, adubo orgânico e muda de plantas medicinais e hortaliças, e a parceria da Secretaria Municipal de Meio Ambiente, que disponibilizou um engenheiro agrônomo para orientar o corpo docente acerca do cultivo das plantas. E aqui tem algumas imagens, né, que as crianças participaram desde a organização do canteiro, que nós recebemos uma doação de terra, e eles colocaram, né, a terrinha no canteiro, depois eles colocaram o adubo orgânico, que também foi doação dos pais, e em seguida, né, eles observaram umas mudinhas, essa aqui é uma mudinha de couve, e eles colocaram a mãozinha na terra, observaram as plantinhas bem de perto mesmo para fazer o plantio. Aqui é outra criança plantando, e aqui é uma criança regando, né, que são os cuidados que as plantas precisam. E essas são as referências que nós utilizamos no nosso trabalho. Vocês estavam me ouvindo? Volta para a tela. Aonde? Muito bem. Né, parabéns aí pelo trabalho, Cleidiane e Edilene. Eu sei que em escolas de educação infantil os trabalhos são, na grande maioria das vezes, são trabalhos coletivos, né? Então, a gente tem o apoio ali de muitas pessoas com a gente. Então, parabéns pelo trabalho. Gostei bastante do título. A gente consegue, pelo título, né, perceber ali qual é o movimento que vocês propuseram. Parabéns. Qual a idade mesmo dessas crianças, antes da gente passar para o próximo? É a turminha de 3 anos, né? Então, elas entraram com 3, algumas já completaram 4, mas são turmas de 3 anos. De 3 a 4, né? Vamos colocar assim. Uhum. Então, ó, possível, né, a gente trabalhar com a questão do meio ambiente, da sustentabilidade, da preservação, do cuidado, até com o seu próprio alimento, né? Porque eles estão ali cultivando o que eles também podem comer daqui a pouco. Então, parabéns, meninas. A gente volta com vocês daqui a pouquinho. Vamos chamar agora para esse segundo momento a nossa segunda autora do nosso segundo trabalho, professora Débora Vieira da Silva. Vem para cá. Também vai falar aí do meio ambiente, né, Débora? Com crianças um pouquinho menores, de 1 ano a 1 ano e 6 meses. A Débora, ela... Né? A Débora é formada em pedagogia também e atua na educação infantil, né? Já há algum tempo, né, Débora? Então, deixo aí 4 anos, ó, já tem uma experiência boa, né, com os pequenos. Deixo a tela para você, o momento é seu. E aproveito para lembrar as pessoas que estão nos assistindo de fazerem os comentários, de deixarem ali suas perguntas no chat, tá bom? Que ao final desse bloco a gente vai fazer um momento sobre essas apresentações, tá ok? Não deixem de fazer durante as apresentações não, para a gente não perder as perguntas de vocês. Vamos lá, Débora, agradeço a paciência e peço desculpas aí por esse imprevisto, tá? Podemos seguir com a apresentação. Boa noite, meu nome é Débora. Eu sou professora na escola EMEI Vila da Mata, trabalho com a faixa etária de 1 ano a 1 ano e 6 meses, neste ano de 2021.
A escola fica localizada aqui no município de Venda Nova do Imigrante. O tema que eu vim compartilhar com vocês hoje é explorando o meio ambiente na perspectiva da educação infantil na faixa etária de 1 ano a 1 ano e 6 meses. Então, como podemos inserir o tema meio ambiente na educação infantil com as crianças que estudam no ensino presencial e remoto, unindo a tecnologia e a prática na vida das crianças e das famílias? Então, de que forma podemos inserir, né, esse tema meio ambiente na educação infantil, né, no ensino remoto, no ensino presencial, unindo a tecnologia e a prática na vida das crianças e das famílias? É, o tema, esse tema meio ambiente, né, o município de Venda Nova, a Secretaria de Educação, propôs para todas as instituições de ensino, para estarem trabalhando esse tema, para celebrar o Dia do Meio Ambiente, que é dia 5 de junho, o Dia Mundial do Meio Ambiente. E o período da infância, ele é um período importantíssimo para se iniciar esse trabalho, né? Porque é um período que a criança já está inserida, né, com a sociedade, onde ela já aprende conceitos, valores, que são a grande base para a vida dessa criança, que ela levará como um dos grandes valores. E isso na educação infantil, nessa faixa etária, a gente demonstra de formas assim, bem simples, né, de uma forma assim, bem sucinta, de acordo com aquela faixa etária. Um exemplo, por exemplo, é ensinar a criança aonde jogar um lixo, de levar ela, né, ao meio ambiente ali, mostrar para ela de como cuidar de uma planta, a forma que eu rego uma planta e o cuidado que aquela planta requer. São simples gestos, mas que são fundamentais para a vida dessa criança. E a BNCC, né, ela também traz os 5 campos de experiências que orientam o professor a trabalhar na educação infantil. Todos os campos foram contemplados nesse trabalho, entretanto, o que mais deu ênfase foi o campo de experiência, espaço, tempos, quantidades, relações e transformações. E isso tudo foi proposto de forma lúdica, diversificada e de forma interdisciplinar e com os dados de tecnologia. E o objetivo geral desse trabalho é o quê? Possibilitar às crianças situações de cuidados com o meio ambiente, observando, explorando e desenvolvendo atitudes para preservação sustentável e proporcionando novas vivências. Então, além de cuidar do meio ambiente, de explorar, de desenvolver, né, atitudes para preservação, também novas vivências. Porque muitas crianças nossas, muitas vezes, não têm essa oportunidade de ter esse contato com o meio, né? Muitas vezes os pais, os responsáveis, não têm tempo de oferecer isso para a criança. Pode passar. Os objetivos específicos. Sensibilizar de forma lúdica sobre o uso sustentável dos recursos naturais. Né, também tivemos essa oportunidade de oferecer à criança uma forma de usar recursos naturais e incorporar ele o cuidado com o mesmo. Utilizar diversos materiais com possibilidade de transformadores para criar novos objetos. Né, nós colocamos aí também, tivemos a caixinha de leite, que é reciclável, né, que a gente tem a reciclagem, as famílias trouxeram a caixinha de leite. Então, envolvemos também as famílias nesse trabalho. Participação de escuta e comunicar-se com outra pessoa. Então, a gente também nesse trabalho oportunizou a criança a leitura, a música, a roda de conversa, onde a gente estimula a oralidade. Explorar relações de causa e efeito com o ambiente pela ação, observação e manipulação e fazendo descobertas. Como que acontece, né, explorar relações de causa e efeito, né? No momento em que eu ofereço à criança um regador para molhar a planta, no momento que essa água cai, né, na terra, no momento ela está seca, depois a terra molha, e essa questão é o causa e efeito. A criança vê, a criança faz novas descobertas nesse momento. Movimentar as partes do corpo para exprimir corporalmente emoções, necessidades e desejos.
nesse momento, de que forma? Né? Através da música, músicas que estão, né, educativas, vídeos educativos sobre o meio ambiente, onde a criança vai ali movimentar o corpo, vai, né, exprimir-se corporalmente as emoções, suas necessidades, seus desejos. Agora, a metodologia e as ações, ressaltando também que a educação infantil, né, nessa faixa etária de crianças bem pequenas, a concentração dela, ela é bem menor. Então, as atividades, elas são divididas em pequenas etapas, por causa da concentração da criança. Então, no primeiro momento, nós fizemos uma roda de conversa, levamos essa criança para fazer um passeio, para explorar a comunidade escolar. No segundo momento, a visita à horta da escola. Nesse momento, tivemos, né, a criança em contato com as plantas ali, essa planta que temos ali na horta da escola, né, que também está em construção, já temos alguns plantios e ainda temos, né, alguns outros trabalhos a ser realizados na mesma. E olhando para essa criança, ela está pegando uma folha, e essa folha tem uma textura diferente, então é uma nova descoberta para essa criança. Temos também os elementos, a exploração com os elementos da natureza. Esses elementos da natureza, galhos, folhas secas, sementes secas, o que ocorre? Foram recolhidos no passeio, alguns deles já estavam na escola e outros, né, foram recolhidos. E a criança, com essa exploração, ela cria a sua própria brincadeira. Ali ela usa a sua criatividade, a sua imaginação. Vídeos e músicas educativas. Também tivemos um momento com vídeos, músicas educativas, onde a criança vai o quê? Exprimir corporalmente suas emoções. Podemos passar. Quinto, a leitura de histórias infantis, né? Nesse momento a gente estimula a oralidade da criança, também com o tema meio ambiente. Tivemos o plantio da semente de girassol, que nesse momento não é apenas só um plantio da semente de girassol, mas tem todo o envolvimento dessa criança, tem a apresentação do material, o que vai ser utilizado, a nomeação desses materiais. Primeiro, a criança faz uma pequena exploração com aquela terra, para sentir essa textura seca da terra. Ela vê a imagem de girassol antes de plantar, né, a semente, manuseia a semente, e depois de todas essas etapas, a criança vai fazer o plantio com orientação do professor. E ali a gente pode ver que a criança está pegando a sementinha e ela vai pôr essa semente na caixinha de leite, né? Que tem a terra ali. E depois, após isso, ela vai regar e vai cuidar dessa semente de girassol, vai acompanhar a germinação até tiver maiorzinho. Também tivemos a confecção de um girassol, onde entra também a questão da arte, né? A exploração com tinta. Também tivemos o plantio da semente no pátio da escola. Nesse momento também foi muito bacana, as crianças exploraram esse espaço no primeiro momento e depois, né, levei eles a esse espaço para nós estarmos fazendo esse plantio. E, né, eles observaram como foi realizado o plantio e esses girassóis hoje já estão assim, tamanho, ainda estão pequenos, né? E futuramente, com certeza, vai dar um lindo jardim no pátio da nossa escola. Logo depois, né, fizemos o envio de girassóis para casa. Quando os girassóis já estavam maiores, entregamos, né, para as famílias. E o ensino remoto. Também tivemos, né, a questão do ensino, um grupo do ensino remoto. E esse ensino remoto, a gente usou assim, né, mais a tecnologia, em que tivemos atividades dirigidas. Nessas atividades dirigidas, coloquei um exemplo apenas que tiveram mais, né? É o passeio que nós proporcionamos às famílias com as crianças para observarem a natureza ao redor da casa e fazer os registros também. E essas atividades foram adaptadas de acordo com a realidade das famílias, né? Porque não adianta eu passar algo muito além, né, e muitas vezes a família não ter, talvez, acesso a uma boa internet,
né, e água adaptada de acordo com os materiais que essas famílias têm em casa. Também foram enviados músicas, links, né, vídeos com músicas, leituras, com todas as orientações em PDF, né, e também os pais que tiverem dificuldade, né, entrarem em contato pelo WhatsApp. E para a prática, né, para colocar, digamos assim, a mão na terra também, proporcionar para esse grupo do remoto, né, montamos um kit de plantio, onde montamos uma caixa, nela contém a orientação de como fazer o plantio de girassol, foi enviado uma caixinha de leite, a semente de girassol e a terra, e foi enviado para casa e os pais vieram buscar na escola. E aqui temos uma figura, né, de uma criança, é, de uma imagem que os pais já retornaram, né, que a criança fez o plantio e ocorreu a germinação do girassol. Então, esse foi o nosso trabalho e ele ainda continua na escola, ainda temos algumas atividades para estar fazendo na horta, né, com essa faixa etária. E foi um trabalho, assim, bem gratificante, tiveram excelentes resultados. E lembrando que, assim, a educação ambiental na infância, ela é fundamental e com certeza fará diferença para eles no futuro. É isso. Uma boa noite. Muito obrigada, Débora. Como eu coloquei ali no chat, o trabalho supera, né, qualquer problema que a gente tenha tido com tecnologia, porque o que você mostrou para a gente foi belíssimo, né? Um trabalho excepcional, realizado aí com crianças de um ano, né? Um ano e seis meses. Então, parabéns. Um prazer ouvir você. Tenho certeza também, pelos relatos ali do chat, que o pessoal gostou bastante. Agora eu vou pedir licença a você, né, Débora, que compartilhou esse momento com a gente, para que eu possa chamar a nossa terceira, o nosso terceiro trabalho da noite, que foi feito por uma dupla, né, de professoras. Vou chamar aqui para compartilhar comigo essa tela, Patrícia Ferreira e Lucélia das Dores Marques. Estão aí, estão juntinhas, né? A Patrícia Ferreira, ela atuou como professora da educação infantil na rede municipal de Venda Nova. Ela é graduada em pedagogia pela Favene. Capacidade, seria uma especialização, Patrícia? Especialização em educação infantil, séries iniciais? Seria isso? A sua formação? Patrícia? Então, eu não estou conseguindo ouvir a Patrícia. Seu áudio está ligado, Patrícia? Fala oi para mim. Não estou ouvindo. Liga o microfone. Vocês têm um fonezinho, alguma coisa assim? Está me ouvindo agora? Agora estou, está ótimo. Agora estou, perfeito. Olha só. O nosso slides, a gente não está conseguindo compartilhar ele. Não tem problema, porque agora eu já passei tudo para o Wanderson, vai ser tudo mais fácil agora. Nossa vida está mais fácil, tá? Aí ele já vai ali providenciando para a gente esse slide, tá bom? Mas aqui, Patrícia, você diz que você fez graduação em pedagogia pela Favene, né? E que você tem educação infantil, séries iniciais também pela Favene e educação especial inclusiva pela FACE. Isso. Seria especialização, pós-graduação? Isso. Ah, ótimo. Especialização, então, em educação infantil, séries iniciais pela Favene e em educação especial inclusiva, né? Duas áreas super importantes. Lucélia das Dores Marques, também é graduada em pedagogia e pós-graduada em educação infantil e anos iniciais, e educação inclusiva e educação especial. E hoje ela é professora de Domingo Martins, é isso? Isso. Quarto Muito ano. Bem. Quarto ano? Quarto ano. Então, gente, aqui está o trabalho. Esse trabalho
vai falar sobre o projeto Consumo Consciente. As meninas têm aí muitas coisas boas para mostrar para a gente. Esse não vai ser um trabalho na educação infantil, então a gente viu aí dois na educação infantil, de 1 ano a 6 meses e de 3 a 4 anos. De um ano a 1 ano e 6 meses, né? E de 3 a 4 anos. E agora a gente vai ver um trabalho que é feito no andar mais acima, né? Já no Fundamental 1. Vamos acompanhar com muito carinho também o trabalho da Patrícia e da Lucélia. A tela é de vocês, o momento é de vocês. Boas reflexões para quem nos assiste. Façam perguntas, façam seus comentários, porque depois dessa apresentação a gente vai ter um tempinho para responder as perguntas de vocês, tá bom? Com vocês, meninas. Então, o nosso projeto é o Consumo Consciente nos dias de hoje. Pensando nessa pandemia, tudo que aconteceu nos dias de hoje, está acontecendo, né? A gente tinha que pensar em como explicar para as crianças que a gente tinha que mudar alguns hábitos que a gente tinha e com a pandemia só piorou, né? Porque ficou dentro de casa e aí foram uns hábitos assim que não foi nada legal. O nosso foco é a reutilização de materiais, tornando-os bonitos e úteis, e promover uma oficina de brinquedos com materiais que se tornam lixo, e dar dicas como reutilizar os alimentos, dicas de como economizar, enfim, de mudar a atitude de formar bons hábitos. Por quê? Consumimos demais e não reutilizamos as coisas. Alimentação. Se a gente pensar bem, quanta coisa que a gente joga fora. De casca, de talos. Exemplo, casca de abacaxi que dá para fazer suco, talos que dá para fazer tortas. E isso, nós como educadores, a gente tem que dar um jeitinho de chegar nas famílias e nas crianças. Então, a gente fez uma roda de conversa com as crianças, passamos as ideias e eles foram falando, dando ideias, trazendo receitas, e aí a gente foi conversando. Aí, no primeiro momento, a gente leu um livro para eles, que é do Carlinhos, da Ruth Rocha, no tempo que o Carlinhos, a televisão mandava no Carlinhos, que é um livro assim, muito interessante, principalmente para essa idade, que está acostumado a consumir muito mais do que necessita, alimentos, e como eles ficaram muito tempo em frente à televisão, então tudo que estava na televisão, eu observando assim, na família, tudo que passava na televisão se comprava. E assim, muita quinquilharia, sendo que brincava ali no momento e descartava depois. E sendo que a gente tinha tanta coisa para poder usar, tantos potinhos, tanta que a gente podia reutilizar. E aí, eu vendo isso dentro de casa, fui passar para os meus alunos, que deu muito certo. O segundo ano assim, aceitou a ideia, e aí a gente está em andamento com o projeto. Na verdade, esse momento da leitura do livro, né, no tempo em que a televisão mandava no Carlinhos. Carlinhos era um menino que só ficava em frente à televisão. E tudo quanto é propaganda de coisa gostosa, né, de doces, de guloseimas, ele só comia. Ele só comia. E nisso ele foi engordando. Aí, com os amigos, eles já foram apelidando ele. Em vez de Carlinhos, já começaram a chamar ele de Carlão. Aí ele já começou a se sentir incomodado com aquilo. Né? Então, as crianças gostaram muito da história desse livro, com o Carlinhos, que nesse tempo de pandemia, na verdade, que muitas crianças acabaram, como a gente não podia ter o contato, né, físico, acabaram o quê? Ficaram mais grudados na televisão, no celular. Então, o que que... Muita coisa, eles pegaram muita coisa ruim da televisão. E tudo que aparecia na televisão, o Carlinhos só consumia, foi engordando, aí... Com os amigos, eles foram colocando apelidos, né, de Carlinhos, virou Carlão, aí ele começou a ficar incomodado com isso. E, de repente, ele começou a ver uma propaganda que falava de uma tal Gororoba 2000, que era um produto que emagrecia 200 quilos. E Carlinhos, já com vergonha, né, de se sentir gordo perante os amigos, ele encomendou essa mercadoria pela internet
e começou a consumir. Realmente, ele emagreceu muito, mas com o passar dos dias, ele foi ficando cansado, ele foi ficando enjoado, né? Ele começou a ficar, não conseguia fazer as atividades mais, brincar com os amigos deles. Aí que os pais foram reparar o que estava acontecendo realmente com o Carlinhos. Aí levaram ele no médico, né? Ele contou toda a situação dele, né? Que ele tinha encomendado essa tal gororoba 2000 pela internet. Aí o médico falou que em vez daquilo estar ajudando ele, estava prejudicando a saúde dele, né? Aí o médico pegou, receitou uma outra dieta para ele. E nisso o Carlinhos foi fazendo, né? Foi adquirindo novos hábitos. O médico passou, né, uma refeição mais equilibrada, com carne, verdura, né, pouca massa. E nisso eles tiveram que reeducar a família inteira, porque os pais de Carlinhos também eram gordos, né? Então não adianta fazer só com a criança, tem que ser a família em geral. Então, na verdade, o que, que teve que mudar o hábito todinho da família? Então, esses é um dos momentos do projeto, né? Também teve que foram mandados bilhetes para casa sobre, né, sobre alimentação saudável, sobre o desperdício, né? Então, foi tudo, foi em vários momentos, foram apresentada a família, foram feitas conversas na escola com as funcionárias da escola, da cozinha, para estar explicando para eles sobre os alimentos, sobre o desperdício, e aos pouquinhos, realmente, o nosso trabalho, na verdade, né, é de pouquinho a pouquinho, né, a gente não consegue ter um grande avanço em pouco tempo, mas é com o passar do tempo, a gente como professor, né, como professores, a gente tem esse papel fundamental na vida da criança, é fazer com que eles saibam realmente a consequência de ficar comendo só porcaria, né, que foi o que aconteceu com o Carlão, comeu muita porcaria, e no final das contas ele entrou num regime lá, né, uma coisa doida lá, e acabou ficando doente. Então, assim, era uma conscientização mesmo de colocar hábitos saudáveis, não só nas crianças, mas também, né, a comunidade escolar e a família, porque realmente a escola e a família, ela tem que estar caminhando juntas, né? Porque senão, assim, a gente não consegue atingir realmente o objetivo que a gente quer. Então, nós, como professores, né, a gente tem, assim, um papel muito importante e é uma escadinha, né? Aos pouquinhos, é degrau por degrau, a gente vai conseguindo, né? O objetivo, eu acho que sim, foi bem legal o projeto, né, a gente entrou na parte de também de reutilizar esses outros alimentos, né, no caso, a casca da abóbora, a gente fez uma salada, o talinho da couve, então a gente mostrou que essas coisas também não precisam ser desperdiçadas, tudo a gente pode ser reaproveitado, as embalagens dos alimentos podem virar brinquedos, pode ser reciclável. Então, assim, foi bem interessante mesmo. Assim, a gente realmente acha que a gente chegou a um objetivo, assim, que a gente queria. Lógico, a gente não consegue avançar muito, mas é de pouquinho em pouquinho que a gente chega lá, né? E, assim, mexe bem com a cabeça das crianças esse livro. Eu super indico, assim, esse livro, porque eu vejo, assim, um avanço das crianças, assim, muito grande. E eles mesmo, por eles mesmo, vão mudando. Aí a gente refletiu sobre os bons hábitos com as crianças, na escola e fora dela, né? A partir desse projeto, articulando os conteúdos curriculares. Sempre, né, trabalhando com o currículo. Identificar a importância do uso da consciência dos recursos naturais e conhecer a relevância dos selos de controle de qualidade e a sua utilização. Isso aí também, a gente mostrou o que tem ali, né? A gente trabalhou a partezinha ali de trás que fala o que vem no alimento, o que é bom e o que não é legal. Dá para trabalhar assim quase o ano todo com esse projeto, se a gente for destrinchar ele direitinho. Foi muito bom, está sendo muito bom. Até a gente finalizar, vai ter muita coisa ainda. Porque eles mesmos chegam já contando para a gente, na escola. Então, é isso.
Meninas, mais uma vez, né? Hoje eu só estou dando parabéns. Hoje está tudo muito legal, muito bom. Vocês também tocaram em temas bem interessantes, né? Fugiram não, né? Mas não estão tão dentro ali da questão dos outros dois trabalhos, né? Mas também estão trazendo uma perspectiva interessante de preservação, né? A partir também da alimentação, que é o cuidar da gente, cuidar do outro e cuidar do meio que a gente vive, porque vocês falaram de reutilização, de reciclagem, de reaproveitamento, né? Tudo isso tem a ver com a questão de meio ambiente e sustentabilidade, e vocês fizeram isso também ali numa etapa inicial do ensino fundamental, né? Então, isso é bem legal. Segundo ano, né? Que vocês fizeram esse trabalho, ainda ali no movimento de alfabetização, né? Porque a alfabetização não acaba no primeiro ano, né? A gente continua se alfabetizando, na verdade. Hoje a gente também está nesse movimento em outros níveis, né? São outros níveis de alfabetização e letramento, e a gente vai a cada momento aí ampliando esse nosso saber. Hoje a gente está se alfabetizando na tecnologia, né? Está tentando entender esse mecanismo. Então, parabéns, meninas. Vou chamar aqui novamente as duas, né? Os dois trabalhos que já foram apresentados, para a gente fazer um momento breve de perguntas. Cleidiane e Edilene, se puderem voltar para cá, para a gente continuar essa conversa com o público. Débora também, se puder voltar. A gente está encerrando agora o primeiro bloco, Meio Ambiente e Sustentabilidade. Vamos ver. Pelo que eu observei no chat, nós não temos perguntas, só elogios. Mas é bom, né, a gente colocar esses elogios na tela para vocês também. Vamos aí, ó, o Valdeir está dizendo... Valdeir é nosso aluno, né? Ele está dizendo para vocês, meus parabéns pelo projeto, Enquanto professores, né, enquanto professores, a gente precisa estimular os nossos alunos a serem mentores da construção do próprio material de conhecimento. E isso vocês mostram no trabalho de vocês, todos os trabalhos que foram apresentados aqui, né, os três trabalhos. Temos mais, professora Selma, parabéns pelos trabalhos. Alcione, que é uma colega nossa aqui, né, também parabenizando aí o trabalho da Débora com os pequenininhos. Professor Hernandes, belíssimos relatos, falando aí da fase, né, das crianças, que é muito importante para o desenvolvimento da personalidade, que é essa fase inicial, né, onde ele está interagindo ali com os colegas, alguém saiu, não sei quem foi. Temos mais? Vamos ver se temos mais comentários. Acho que é isso, né, meninas? O pessoal ficou tão empolgado com o trabalho de vocês, né? Parabéns, foram belíssimos trabalhos mesmo. Aviso ao pessoal que a gente em breve vai publicar esses trabalhos. A professora Adriane aqui mandando também os parabéns pelos trabalhos. Vocês foram perfeitas, foram ótimas, né? A gente costuma falar isso, né? A gente tem a educação infantil e o ensino fundamental, a gente conhece um pouco mais, né, os professores até, a gente sabe bem como é o trabalho, a gente fica muito feliz em ouvi-las, em tê-las aqui. Em breve a gente vai publicar esses trabalhos, tá? Vocês vão poder ler, conhecer um pouquinho mais, porque aqui é só uma apresentação curtinha, mas eu ainda vou conseguir, vamos ainda fazer a publicação, e vou conseguir aí fazer com que elas aprofundem um pouquinho o resumo que elas mandaram para a gente, porque elas falaram muito mais coisa aqui do que mandaram lá para a gente. Então, a gente vai fazer uma produção bacana para vocês, tá bom? Parabéns, meninas. Vamos começar agora com o segundo bloco, então, tá? O segundo bloco a gente vai ter só dois trabalhos. São trabalhos, esses sim, só realizados na educação infantil. Um vai falar mais da questão da leitura, o outro vai falar mais ali dos conhecimentos matemáticos, mas a gente pôde perceber já nesse primeiro bloco que quando a gente trabalha uma coisa, a gente trabalha várias outras, né? Os conhecimentos, eles se somam, eles não se dividem, eles não se separam, eles se somam. Então, eu digo, a gente está trabalhando a matemática, mas a gente está trabalhando o meio ambiente, a gente está trabalhando a leitura, a gente está trabalhando expressão corporal, movimento, então a gente
vocês vão perceber, poder, né, perceber um pouquinho disso também. Os conhecimentos, eles vão se somando dentro do tema, embora a gente tenha focado numa coisa ou em outra para fazer a apresentação. Então, vou chamar aqui, para começar essa apresentação do bloco 2, Alcione de Fátima Santos, professora aqui de Venda Nova do Imigrante, é licenciada em pedagogia, né, Alcione? Alcione está chegando. Opa, isso. Isso, licenciada em pedagogia pela Favene, e tem pós-graduação em educação infantil e séries iniciais, e em psicopedagogia institucional, né, que também é uma área bem, bem importante para a gente que está na educação, principalmente com os menores, né, assim, acho que a gente aprende muita coisa. Esse trabalho não é só da Alcione, é da Alcione e da Sandra Espadeto, acho que ela já está aí também. E nesse trabalho elas vão falar sobre as ferramentas digitais, né, Sandra? Para ensinar também matemática. Como é que a gente conseguiu trabalhar com matemática, música e com a tecnologia que estava sendo apresentada para a gente também? Mais ainda difícil, né, para a gente do que para eles, porque eles aprendem tudo muito rápido. Para a gente, certamente, isso foi mais difícil, né? Então, tomar pé disso tudo. A Sandra também é licenciada em pedagogia, tem pós-graduação em educação infantil e é professora aqui de Venda Nova. E a gente já tem aí, tanto a Alcione quanto a Sandra, a gente também já vem participando junto, né, de alguns eventos. Então, meninas, a tela é de vocês, fiquem à vontade, vocês têm aí os 10 minutinhos para apresentação, avisando novamente a quem nos assiste, vão deixando suas perguntas e seus comentários no chat, que daqui a pouquinho a gente vai ter mais um momento para conversar sobre eles. Alcione e Sandra, com vocês. De coisa, e é sempre muito atencioso conosco. Então, continuem aí, que Sandra vai dar prosseguimento à apresentação sobre a matemática e a música com ferramentas digitais. Vamos lá. Isso. Nosso projeto, ele se chama Como as Crianças Aprendem a Matemática Através da Música e com o apoio das ferramentas digitais. Este é um projeto que eu, né, e a Alcione, a gente já vem desenvolvendo assim, há uns anos, né? Nós começamos já uns 3-4 anos atrás e a cada ano a gente vai modernizando ele, não é verdade? E a partir do ano passado nós sentimos uma grande dificuldade, né, que foi o ensino remoto. E o ensino remoto para a educação infantil, né? Que a gente teve vários momentos que precisamos de ter interação com as crianças. Como que essas interações aconteciam? Através de vídeos, né? A maioria das vezes nos grupos de WhatsApp. Então, foi uma dificuldade que nós tivemos. Instantânea, né? Porque a gente não sabia de muita coisa, a gente precisou de aprender assim de um dia para o outro. O objetivo geral do nosso projeto é despertar o interesse das crianças no ensino da matemática. E como, né, ensinar a matemática de forma remota. Então, nós não foi tirado de atrás das orelhas, né? Nós tivemos um curso de metodologias ativas oferecido pela rede de Venda Nova do Imigrante, na qual nos ensinou a mexer, né, a usar essas ferramentas digitais. Logo no início, né, o que a gente precisou para aprimorar nossos planejamentos utilizando as ferramentas digitais? Logo no início, como eu já falei anteriormente, nós usávamos, né, mais os vídeos gravados, que era para apreciação das crianças, e com o decorrer, nós fomos pegando esses vídeos e, juntos com a formação de metodologias ativas, nós fomos aprimorando. Nós usamos os flashcards, né, que é através do Concord, que é uma ferramenta muito legal, que é uns flashcards que você vai perguntando às crianças, perguntas, né? A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Quantos ovinhos a galinha está dentro do seu ninho agora? E aí a criança respondia e a gente virava o flashcard, né? Muito legal. Depois a gente também teve o Jamboard, que é através de slides, né?
com áudios, né? A gente gravava os áudios e enviava através dos vídeos, né? Os slides com vídeos e com os áudios. E o Bitmoji, que a gente pôde fazer as nossas caricaturas, né? E apresentar para as crianças, que é muito divertido, e a gente podia fazer até as caricaturas deles através das fotos enviadas. E o podcast, que foi o mais utilizado, que a gente utilizou mais, que a gente gravou as músicas e enviamos para as famílias, né? E essa interação toda, ela aconteceu tudo no grupo de WhatsApp, porque a educação infantil, que é a faixa etária que nós estamos atuando, que é de 3 a 5 anos, tanto eu quanto a professora Alcione, a gente teve essa interação através dos grupos de WhatsApp. É, pode passar. É, os resultados. Lógico, a gente está no período... Estávamos, né? A gente está ainda com algumas crianças que estão no remoto. É, nossas evolutivas, né? Não são, com certeza, de todos, a angústia de todos os professores não é 100%, né? E as devolutivas das famílias, elas relataram para a gente, né, que houve um interesse maior das crianças em participar, né, com essa interação. E a continuidade, o estímulo no aprendizado dos pequenos, que isso a gente pôde ver que teve uma ótima garantia, né? E é isso, minha colega Alcione, ela está tentando entrar e voltando e não está conseguindo. Eu não sei se ela está conseguindo ouvir agora, talvez ela queria acrescentar mais alguma coisa. Alcione? Oi, oi, Sandra. Oi. Então, eu estou aqui. Eu caí, não consegui voltar rapidinho. Mas eu ouvi um pouco do que você falou, e é isso mesmo, assim, que foi o nosso trabalho, né? Só serviu para nos reinventarmos, né? Como a Suzana falou no início, e a gente teve esse olhar, assim, como aprendemos, né, com essa pandemia, com tudo que aconteceu, e a gente precisou, né, se reinventar. E precisamos de correr, de estudar, e nós, quanto, né, professores, e para nossas crianças também, né, a gente teve novas ferramentas e novos meios de chegar até eles. Eu acho que era isso, né? A Sandra já falou. Sim. Está aí dando os nossos 10 minutos. Ela nos representou bem. Acho que isso é que é bom da parceria, né? Quando uma não consegue, a outra vai lá e pega. Gente tinha se programado de um jeito, né, Suzana? Né? Então... as duas estavam preparadas, cada um. É isso aí. Mas foi bom, acho que deu para as pessoas compreenderem. E quando a gente fizer a publicação, né, vai estar mais ainda ali, mais informação. Então, fiquem tranquilos, vocês vão poder conhecer esse trabalho. Eu já fiquei curiosa aqui, né, para saber mais sobre essas coisas todas. Mas tenho certeza que quando a gente puder ter isso no texto, né? Aí todo mundo vai ter mais informações. Mas ainda dá tempo, gente. Continuem aí, se vocês tiverem dúvidas, fazendo perguntas, que elas voltam daqui a pouquinho, tá bom? Muito obrigada, Sandra e Alcione. Adorei mesmo. É isso mesmo, né? É se reinventar, né? A gente fica o tempo inteiro, como professora, a gente teve o tempo inteiro. Meu Deus, o que eu faço agora? Como é que eu vou interagir com esse menino de 3 anos, de 4, de 5, né? Como que eu vou chegar nele? E é super interessante o que vocês trouxeram para a gente. Projetos lindos aqui, o Wanderson já está trazendo para a gente alguns comentários. Vamos chamar agora, para a gente encerrar esse segundo bloco, né? As outras colegas, são três autoras agora, que vão falar um pouquinho da questão do acesso à leitura, né? Como continuar fornecendo isso para as crianças, mesmo em tempos de pandemia, com aulas remotas. Elas já estão aí na tela, Danusa Zucolotto, que é formada em pedagogia, é pós-graduada em educação infantil e anos iniciais. Hoje ela está como diretora, né, da Vila da Mata, da EMEI Vila da Mata, já estive lá algumas vezes, gosto muito da escola. É professora, assim como nós,
da série, mais ainda, né, da educação infantil, por estar ali nesse movimento. Há 7 anos já, né, Danusa, dirigindo a escola. Então, tem muita coisa boa, muita experiência para contar para a gente. Junto da Danusa, a gente tem a Graciane Aparecida Tiengo, certo? Também licenciada em pedagogia, pós-graduada em alfabetização e letramento, educação infantil e educação inclusiva. Trabalha lá, né, na EMEI Vila da Mata, em Venda Nova do Imigrante, e trabalha também na Escola Municipal de Ensino Fundamental em Aracê, Domingo Martins, né? Então, a Graciane está aí representando duas localidades aqui para a gente. E a Neide Laura, que também, essas são nossas colegas já de vários eventos, né, a gente sempre se encontra. Neide Laura Fabri de Mello, é formada também em pedagogia pela Favene, é formada em letras, fez a pós-graduação do nosso campus, a pós-graduação em práticas e processos educativos, que a gente já está tentando uma segunda edição dela, né. A gente teve que dar uma parada aí por conta da pandemia, porque a gente não sabia direito como fazer, mas a Neide Laura também tem aí essa nossa pós, a gente vai fazer uma segunda edição em breve. Tem vários cursos que ela faz também pelo IFES, e é professora da educação infantil desde 2010, trabalha lá também na Escola Vila da Mata, com a faixa etária de 2 anos a 2 anos e 6 meses, e atua também como pedagoga na Secretaria de Assistência Social. Muito bem. Vamos agora dar a voz e a tela para as autoras desse trabalho belíssimo de promoção da leitura, né? Mesmo através das aulas remotas. É com vocês, meninas. Boa apresentação. Boa noite. Boa noite a todos, obrigada. Obrigada pela oportunidade de participar desse momento com vocês, compartilhar o nosso trabalho, que tem como tema como as crianças continuam tendo acesso à leitura através das aulas remotas. A faixa etária é de 6 meses a 2 anos e 11 meses, a escola é EMEI Vila da Mata, Venda Nova do Imigrante, e nós, né, que preparamos, Danusa, Graziane e Neide Laura, essa apresentação. Todos estão me ouvindo? Está tudo certo? Posso seguir? O objetivo geral do nosso trabalho é desenvolver hábitos de leitura em nossas crianças, bem como proporcionar a elas vivência de prazer pela leitura, percebendo assim as emoções que esta ação oferece. Diante desse trabalho, né, de leitura que nós estamos vivenciando agora com as atividades remotas e de como levar essa leitura até as crianças, eu gostaria de falar um pouquinho para vocês sobre o projeto que a escola realiza, né? O nome do projeto é Leia Para Mim. Esse projeto teve início no ano de 2012, né? É um projeto muito rico, muito bonito, ele funciona muito bem e existe um envolvimento de toda a comunidade escolar com esse projeto, desde 2012. E com o tempo, esse projeto ele vem aprimorando as ações, né? Então, essas ações, elas vêm desenvolvendo cada ano com um aperfeiçoamento. E esse aperfeiçoamento é o olhar, né, de toda a equipe para a gente sempre avaliar o que está sendo feito e o que pode modificar ou acrescentar para que ele continue cada vez mais com um bom desenvolvimento, que traga aprendizagem para as nossas crianças. O nome desse projeto, eu gostaria de falar para vocês como que ele surgiu, né? Leia Para Mim. Foi uma sugestão de uma professora, né, no ano de 2012, que estávamos, eu me lembro perfeitamente, num planejamento onde nós estávamos discutindo sobre o início desse projeto. E essa professora, ela sugeriu, ela falou, leia para mim, porque a faixa etária, né, ainda não sabe ler. Então, é um convite para um adulto para que faça uma leitura para essa criança. Então, surgiu daí o nome do projeto. E o acervo literário, na época, nós tínhamos um acervo para oferecer para as nossas crianças, mas com os anos, também o passar do tempo, esse acervo ele foi aumentando. E nós conseguimos, devido a algumas ações realizadas na escola,
que são as festinhas que a escola desenvolve, alguma rifa, uma doação, né? E também o apoio, lógico, da prefeitura com a compra de livros, livros com títulos, produções, ilustrações e todo o material muito bom. Os livros são ricos em texturas também, né? Porque os bebês, eles utilizam o livro também como um brinquedo, que é o primeiro contato, né? E a partir daí eles começam a visualizar as imagens, as ilustrações, a escrita, e assim esse acervo foi com o tempo aumentando. É importante também falar da preparação do ambiente, que esse ambiente, como vocês podem observar, eu tentei colocar uma foto ali, que até da professora, vou dar como exemplo, que está aqui com a gente hoje, Alcione, desenvolvendo uma leitura. E auxiliar na época, acho que era a Maria, né? Isso, a Maria desenvolvendo uma leitura num ambiente externo e onde as crianças estavam ouvindo uma história dentro de caixas de papelão. Então, olha o ambiente que essa professora proporcionou para as crianças ouvir uma leitura. E assim estava acontecendo. As leituras eram realizadas em cabanas, debaixo de uma árvore e dentro da sala de aula. Então, o ambiente, é importante que ele seja muito bem preparado para que essa criança ela se concentre para esse momento de leitura, para que chame a atenção dela esse momento de leitura, que ela possa sentir o prazer de ouvir uma leitura feita pelo professor, pelo auxiliar de sala, pelo diretor, pelo pedagogo, porque todos realizam uma leitura, e pelo estagiário também, que acontecia também. Então, e todos, né? Às vezes uma família também ia fazer uma leitura na escola. Então, esse momento do ambiente acontecia e muito bem planejado. Depois, né, aconteceu que a gente preparou um termo de responsabilidade para as famílias assinarem, para ter cuidado com esses livros que seriam enviados para casa. Então, a família ficava com esse livro, ia dentro de uma pasta de plástico, na época, 2012, ficou por um tempo assim. Só que os livros, eles já tinham um tamanho maior, uma textura que tinha um volume maior, então a pasta já não estava, né, sendo apropriada para levar esse livro para casa. Aí nós pensamos em adaptar com a sacola literária. E essa sacola literária, é importante falar que todo esse movimento nós tivemos participação de voluntários da comunidade, do município, com a doação de tecido, que pessoas, avós, mães e pessoas também da comunidade, professores, costuraram essa sacola. E essa sacola tinha uma foto da criança, né? Que representava que aquela sacola era daquela criança onde ela iria levar o livro escolhido numa roda de conversa para casa, para a família fazer a leitura para essa criança. E esse termo, ele ia dentro da sacola, né? Ele vai dentro da sacola. E a família ali no termo também, que é de responsabilidade da família cuidar do livro, vai as orientações também de como a família pode conduzir esse momento de leitura com essa criança. Né? Colocar no colo, organizar um ambiente, estar perto, porque ainda esse bebê, essa criança, está aprendendo a manusear um livro, então, a explorar um livro. Então, é muito importante que tenha um adulto próximo dessa criança nesses primeiros contatos com esse material, com essa leitura. E diante disso, né, esse movimento todo acontecendo, a criança fica com esse livro 15 dias, no início ficava uma semana, mas as famílias pediram para ficar um tempo maior, porque às vezes não tinha tempo para fazer a leitura, e a criança queria que aquele livro ficasse mais tempo em casa, porque eles aprendem com a repetição. Então, eles queriam ficar mais tempo com o mesmo livro. Incrível isso, né? E os pais relatavam muito isso para a gente. E a participação da comunidade, né, escolar, como eu também falei no início, o envolvimento tanto da equipe da escola e da família sempre foi uma participação muito frequente, muito ativa. Então, todos participavam desse momento e gostavam muito, né, desse momento. Eles gostam, né? Então, o registro, a partir de 2019, iniciou um registro dessa leitura. O que é esse registro? E o aluno, ele levava um livro para casa, escolhia,
e a família poderia registrar ali numa folha que a escola enviava como exemplo para casa, um modelo, para registrar aquele momento da leitura com o filho, né? O que, que o filho falou, se o filho gostou, se o filho quer fazer uma, a família quer fazer junto com a criança, né? Uma colagem, um desenho, tirar uma foto, representar o momento ali do prazer, da imaginação naquele momento da leitura. E na finalização do projeto, que acontece em novembro, geralmente mês de novembro, inicia em abril e finaliza em novembro, a escola organiza todo o espaço escolar e as salas de aula para apresentação desse compilado de registros das leituras com as famílias, apresenta os livros e o ambiente de cada sala, onde a família é convidada a participar junto com o filho de um momento de leitura em família. E é um momento muito importante para a escola. Então, eu quis fazer rapidamente aqui uma trajetória, falar um pouquinho desse projeto, que é muito importante para a nossa escola no sentido de leitura. Pode passar, por favor. E aí, no ano de 2020 e 2021, né? Quais foram as adaptações realizadas pelo professor, pela escola, para levar a leitura para os alunos no formato remoto? Quais ações foram realizadas, né? Então, o que aconteceu, né? 2020 e 2021, o projeto não foi realizado. E isso devido à pandemia, né? Que nós estamos vivendo ainda esse momento de pandemia. Então, ele não foi realizado. E aí, o que que a escola, o movimento que a escola pensou, realizou? Né? Nós nos reunimos para planejar, né? Os professores planejaram a todo momento várias propostas a partir de ferramentas tecnológicas para enviar para essas famílias, né? Através dos grupos de WhatsApp, para que eles possam, né, receber. A gente tentava proporcionar para que chegasse até as famílias e a gente continuasse com esse vínculo família-escola e a leitura e o projeto através dessas ferramentas tecnológicas. Então, os aplicativos, as gravações de vídeos, envio de links, áudios, e-mail e diversos, né, diversas ferramentas foram utilizadas e de maneira dinâmica, que chame a atenção das crianças. Os professores planejaram para tentar atrair, né, esses momentos de leitura em casa e continuar, tentar manter esse vínculo com as famílias. As famílias que no início não tinham, porque nós fizemos muitas buscas ativas, né, para saber como que está a realidade da família quanto a receber esse material. Se a família tem internet, a família tem condições de, a família tem um aplicativo, a família consegue manusear esse tipo de ferramenta, como que é isso? Porque a gente precisa garantir que essa leitura chegue até a família. Apagou tudo. Eita. E aí, então, nós fizemos, desenvolvemos alguns livros, atividades impressas e alguns materiais concretos para que essas famílias pudessem ir até a escola, né, buscar esse material para garantir esse momento também para essas crianças. O retorno e o depoimento das famílias foram muito importantes para nós. Nós tivemos muitos depoimentos, muitos retornos, e eu coloquei uma foto ali do lado, né, de um retorno, mas nós tivemos vários, tá? De elogiando muito o trabalho do professor nesse momento. Lógico que a gente lida aí também com algumas angústias, no sentido de que não temos tanto retorno que às vezes a gente gostaria de ter, né? Mas também nós entendemos perfeitamente, porque as famílias têm relatado, né, que está um pouco difícil para dar esse retorno e várias situações que têm acontecido. Mas a gente tenta proporcionar e está buscando cada vez mais levar essa leitura para casa, para essas crianças. Agora, né, que nós estamos aí em grupo de revezamento, na escola, crianças estão voltando para o presencial, a leitura ela faz parte, né, da nossa rotina. O projeto ele ainda não voltou, porque ele precisa, o livro precisa ir para casa, e esse contato ainda, devido aos protocolos, não é permitido, e nós precisamos respeitar e aguardar esse momento. Mas nós temos uma previsão e um planejamento para ainda esse ano, se possível, iniciar esse projeto
e fazer um empréstimo de livros para as famílias e ter esse contato com o projeto novamente. E nós temos muitos livros novos também para iniciar esse projeto esse ano. E para finalizar, gostaria só de relatar que nós tivemos uma formação em rede pela prefeitura, os professores e demais profissionais da educação, para aperfeiçoar cada vez mais o nosso trabalho diante desse recurso, dessas ferramentas tecnológicas, para oferecer isso para os nossos alunos, para as famílias que estão recebendo, né? E porque são bebês, então as famílias que recebem e tentam passar do jeitinho deles as atividades e as propostas desenvolvidas. Muito obrigada a todos e boa noite. Muito, muito, muito bom trabalho. O projeto Leia para mim é um projeto que eu já conhecia, né? E aí eu fiquei pensando, falei, olha, como a gente realmente, né, vai fazendo adaptações naquilo que a gente está acostumado para poder trazer, manter, né, essa questão da leitura, independente de poder estar lá na sala com a gente, né, ou não. Então, só parabenizar aqui as meninas que apresentaram coletivamente, mas estavam de máscaras, vocês perceberam isso, né? Isso é uma informação importante. Estão juntinhas ali, mas estão protegidas, né? As três estão ali protegidas. Só quem estava fazendo a apresentação que retirou a máscara para poder facilitar, né, essa fala. Então, muito obrigada. A Escola Vila da Mata é uma escola que a gente visita, né, algumas vezes, e é sempre muito bom visitar as creches da prefeitura. Eu gosto muito de estar nas escolas e nas escolas de educação infantil, né? Porque a gente vê sempre muita coisa boa acontecendo. Então, parabéns, meninas, mais uma vez. Vou chamar, ver se a Sandra, né, e a Alcione conseguem voltar para verem também aqui se nós temos algumas perguntas ou alguns comentários sobre esses trabalhos, se Wanderson puder aqui colocar novamente. Ó, Selma, de novo, dando parabéns. Tudo muito bom. Projeto excelente, porque demonstra o envolvimento escola e família, porque todo mundo lê, né, meninas? A gente coloca ali para os pais também. Projeto encantador, a Lauciana, que é a nossa aluna também do curso de letras. Então, esse projeto para ela, né, tem muita informação. O Rômulo está parabenizando a toda essa equipe de professores, eu acho que é isso mesmo, né, Rômulo? Elas estão aqui demonstrando um pouquinho, né, apresentando um pouquinho do que acontece em cada escola. E do que acontece em algumas escolas, a gente não tem como colocar todo mundo aqui, mas a gente sabe que é uma equipe, né, é um grupo de professores muito bom e que atua fortemente para que essa educação aconteça, né, independente de pandemia ou não. Então, parabéns a todo mundo. Hernandes está louco para ver os trabalhos, gente. Está ansioso para ter acesso à publicação. Eu também. Já vi que as meninas vão fazer uns acréscimos, né? Porque tem muita coisa boa aí nessas apresentações que a gente pode colocar lá nos acréscimos. Então, vai ser muito bom. Tem mais uma mensagem aqui da professora Adriane para a gente finalizar, e aí eu vou chamar logo para a tela. Vocês arrasaram, excelentes projetos. E teve uma aqui que eu acho que vale a pena também a gente mencionar, mas eu vou chamar logo para a gente compor a mesa geral, né? As colegas que apresentaram do bloco 1. Essas aqui estão os dois trabalhos do bloco 2, tecnologias digitais na educação infantil, para ensinar leitura, para levar a leitura, né, para os alunos e para trabalhar aí com conceitos matemáticos. E vamos chamar agora também as meninas que apresentaram, as professoras que apresentaram lá no bloco 1, meio ambiente e sustentabilidade, que já estão entrando aí na sala, Débora já chegando, Patrícia também, Edilene também. Então, já estamos todas aqui, Alcione, Patrícia, né? Edilene... Estamos todas aqui já, então, a Cleide está lá atrás, que eu estou vendo, então estamos todas aqui, Lucélia e Patrícia também estão juntinhas, né, então estamos todas. Matemática com música, eu acho fantástico, fantástico,
A gente tem que reeditar a feira de matemática, né? Que a gente fala com a professora Liliane isso. A feira de matemática era uma coisa muito legal que a gente fez e que a gente pode reeditar aí, porque tem muita coisa boa. Então, meninos, como vocês puderam perceber, a gente ficou até além da hora, né, que a gente tinha. Ninguém se preocupou com isso, porque os trabalhos foram maravilhosos, as apresentações foram espetaculares. Estamos ansiosos mesmo, né? Na expectativa, aquela coisa boa de ler os trabalhos e de conhecer um pouquinho mais daquilo que vocês produzem. Fantástico. Teve um comentário aqui que o Anderson foi passando para a gente. Teve um comentário que trouxe uma informação que para mim é super relevante. A gente está falando de projetos, projetos, projetos. Projetos que foram realizados, né? Porque nem todo projeto sai do papel. Esses não, né? Esses foram, são projetos que vocês colocaram em prática. Vocês se reinventaram, reinventaram a prática de vocês, se encontraram na profissão, se reencontraram com o ser professora para poder levar para essas crianças um pouco mais de interação, apesar do distanciamento, né? Um pouco mais de afeto, apesar do distanciamento, um pouco mais de acolhimento, apesar do distanciamento, e um pouco mais de conhecimento, apesar do distanciamento, né? A gente não esqueceu que a gente também tinha conhecimentos a compartilhar, a gente também fez isso, mas a gente fez isso promovendo interações, né, e possibilitando afetos para todas essas crianças e suas famílias, porque a gente teve que envolver muito mais as famílias nesse movimento do que antes. Então, fica aqui minha gratidão a vocês pela partilha, né? Fica minha gratidão ao público que nos assistiu até agora. Deixo aí um recadinho, né, que é sempre importante. Deixo o convite para todo mundo assistir. Continuar assistindo, né? A Festac não terminou, hoje foi só o primeiro dia. Então, continua aí acompanhando a nossa programação. E vou aproveitar, quebrar um pouquinho o protocolo, porque eu já quebrei mesmo, né? Então, vamos lá. Quebrar um pouquinho o protocolo de encerramento da sessão. E em nome do NEABI, nesse momento, né? Que eu atuo no NEABI do Campus, que é o Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros e Indígenas, deixar um convite para vocês. Na próxima segunda, nós vamos ter uma palestra sobre conversas com Paulo Freire, né, sobre formação de professores. Então, vou mandar ali o linkzinho para vocês, fiquem à vontade para participarem. Amanhã mesmo eu já vou encaminhar os e-mails, como eu sempre faço, e vou deixar mais um convite, também pelo NEABI, que é para vocês participarem em setembro do segundo seminário, porque aqui a gente só pôde apresentar um número X de trabalhos, né? Mas a gente vai ter um outro evento, com apresentação de trabalhos também, que é o segundo seminário de humanidades, e aí a gente já vai, na semana que vem, começar a divulgação também, para que vocês possam submeter, né? Vocês que estão aqui, as autoras que estão aqui conosco hoje, e também o nosso público que está nos assistindo, que tem algum trabalho que queira, né, submeter na área de humanidades, fiquem à vontade, a gente vai ter esse momento também. Então, fica aqui meu agradecimento, meu bom fim de noite, né, para quem nos assiste. Foi um prazer compartilhar esse momento com vocês, foi um grande encontro, espero que todos tenham se sentido acolhidos, né? Eu também tô, Hernandes, muito feliz, né? Por saber que a gente ainda tem pessoas tão envolvidas com a educação. A Luana está aí compartilhando com a gente o acesso para a programação completa do nosso evento. Então, meninas, se vocês quiserem aí dar as últimas palavras de vocês para a noite de hoje, fiquem à vontade. Quem quisesse falar mais alguma coisa para a gente poder encerrar, tá? Vou liberar aí o microfone para vocês. Como eu costumo dizer, o silêncio total significa que todo mundo já falou, ninguém quer falar mais, né? Então, gente,
Muito obrigada, foi um prazer mesmo, estamos muito felizes, né, de ter compartilhado esse momento com vocês. Espero revê-las novamente em outros eventos, né, que é sempre um prazer poder estar com vocês. Forte abraço para todos e todas que nos assistem. Aqui no chat da nossa sala tem alguns colegas, as professoras, né, que estavam participando, que fizeram alguns comentários. Então, acho que é importante, Edilene, se você puder trazer a sua contribuição, né? Se você puder falar, pode ligar seu microfone, os comentários que você postou aqui, se você quiser compartilhar com as colegas, porque aí todo mundo que está nos assistindo pode saber também um pouquinho. Então, primeiramente, eu gostaria de estar agradecendo pela oportunidade de estarmos participando nessa noite, desse momento tão enriquecedor, que é da gente estar compartilhando as nossas práticas. E aí eu até mandei um recadinho para minhas colegas queridas, tanto a Sandra quanto a Alcione, parabenizando-as pelo trabalho, né, pelo comprometimento de sempre, e principalmente aí por estarem se reinventando nesse período de pandemia, que tem sido um momento desafiador para nós educadores, mas que com certeza temos feito a diferença nos lugares onde nós estamos. Para as meninas que apresentaram também, falando sobre o reaproveitamento, falando sobre, principalmente, né, esse momento da gente estar se reinventando a partir da cozinha, também maravilhoso trabalho, porque vocês estiveram aí não só falando sobre reaproveitamento, falando também sobre uma das experiências da educação ambiental. E aí eu falo enquanto pesquisadora há 10 anos, né, na área de educações ambientais. E assim, o trabalho de vocês foi belíssimo, porque propiciar um outro entendimento sobre a educação ambiental a partir dessa relação com a comida é fantástico. E as meninas também que falaram aí sobre a leitura, principalmente trazendo esse contexto, né, durante a pandemia, pós-pandemia, antes da pandemia, fazendo essa trajetória mesmo, mostrando que a leitura faz parte da convivência das crianças, foi também excepcional. Então, assim, eu só tenho a agradecer pelas aprendizagens que hoje foi nos proporcionada. Gratidão. Eu estou falando, o microfone está desligado, isso acontece. Acho que esse é o sentimento, né? A gente sai daqui hoje assim, né? Com esse sentimento de gratidão e afeto. Tem uma mensagem aqui da Patrícia, que ela também está dizendo, cadê Patrícia? Sobre a rede, né? Sobre a Prefeitura de Venda Nova, sobre a Secretaria de Educação, acho que é importante, né? A gente marcar isso. Se você quiser falar também, Patrícia, fica à vontade, que você fez esse comentário, acho que é legal a gente expor, né, para todos que nos assistem. Eu, como professora da rede de Venda Nova, a gente sempre trabalhou muito com leitura. Aí a gente vê, assim, nessa questão agora, né, que a gente teve que se reorganizar. E foi, assim, show, continuou show, né? Tiro o chapéu para a gente, porque a gente aprendeu a começar de novo, um novo começo. Muito bem, Patrícia. Eu tiro o chapéu também, tiro o chapéu para todas vocês, para todos os professores e professoras, né, que tiveram que passar por esse momento e que estão ainda aí investindo em formação. Tiro o chapéu para a Secretaria Municipal de Educação de Venda Nova, que é onde a gente conhece mais, né? Então, é de onde a gente pode falar, então, porque tem sempre desenvolvido essas ações de ofertar formação e de procurar dar, né, fornecer para o professor e para os profissionais de educação, de modo geral, um pouco mais de conhecimento e de capacitação para exercer o seu trabalho, que é tão difícil, né, que não é fácil, o nosso trabalho não é um trabalho fácil. Mas tendo ali parceiros, principalmente quando esses parceiros vêm da Secretaria Municipal de Educação, que é o órgão que, no caso, né, de vocês, é o órgão que nos rege, vamos dizer,
ainda melhor, né? Então, tiro o chapéu também, Patrícia, concordo plenamente com o que você trouxe. E é isso, meninas, eu poderia ficar aqui conversando com vocês, acho que mais muito tempo, né? Fazer vários outros encontros e reencontros para a gente conversar sobre a nossa prática, que é sempre tão boa, né? Tão gratificante. Tem problemas, a gente tem angústias, a gente vive as dores também, né? Mas, como eu disse lá no início, tem muitas delícias nesse nosso caminho. E vocês mostraram aí um pouquinho dessas delícias. Parabéns, meninas. Espero revê-las. Espero rever os nossos colegas lá que estão no chat nos acompanhando. Temos mais encontros por aí essa semana ainda. Em setembro, como eu disse, a gente tem mais também, seminário de humanidades. Então, fiquem de olho no site do campus, que tem muita novidade lá no site do Campus Venda Nova para vocês. Foi um prazer, uma boa noite e até a próxima, pessoal. Tchau.